Aula de hoje, o tema é leilão de abertura, né? Aqui para essa aula é mais para a gente identificar uma ineficiência que o mercado tem no leilão de abertura, então é uma parada que vocês precisam treinar, porque é um negócio que, cara, ele dá, é um, posso dizer assim, que é um dos desenvolvimentos mais simples que o mercado faz, mas você precisa de agilidade, tá? Para operar aqui no leilão de abertura. Mas você aprendendo a fazer essa operação, cara, não. Início do dia aí você vai entender por que que a galera às vezes já bate meta muito rápido. Tecnicamente aqui a configuração que eu vou ensinar para vocês sobre como operar nesse leilão, ela tem um stop relativamente curto para abertura, são 5 pontos de stop. Então, se você for trabalhar com ela aí é R$ 50 pelo menos o risco do dia, podendo aí, cara, pegar de 5 a infinito, né? Enquanto ele cai na abertura, se ele aguarde uma vez, você vai ligar o seu trailing stop lá e vai deixar ele conduzir a sua operação. Que é o leilão de abertura? Que é o leilão de abertura, né? É um procedimento adotado dentro de uma janela pré-estabelecida, né? Então, o leilão ele tem uma hora para acontecer, pelo qual é feito o registro das ofertas de compra e de venda antes do período de negociação. Então, ela tem por objetivo dar origem à formação do preço que servirá como base para o início das negociações do dia, preço de abertura. Então, a gente tem dois leilões aqui no nosso mercado, né? O primeiro acontece aí 8h55, é a hora que o mercado começa a precificar o leilão de abertura aí dos mercados futuros, né? Com abertura às 9 horas. Tem umas regrinhas para a formação desse horário que eu vou mostrar aqui mais para frente. E a gente também tem o Bovespa, né? Nossa, a bolsa aí que a gente falou, mercado à vista. Que 9h45 começa a se formar o leilão. 10 horas ele abre em tese, podendo ser prorrogado aí de acordo com as regrinhas que a gente vai ter mais para frente. Então, uma coisa que tem a dizer também. No leilão de abertura, é a única hora do dia que, quando você olha no book de oferta, o preço de compra é o mesmo do preço de venda. Em geral, quando a gente está olhando no book de oferta, a gente vê que os compradores ficam à esquerda embaixo e os compradores à direita na parte de cima, né? Fazendo a arbitragem que a gente fala, um de um lado, outro do outro. No leilão de abertura, esse preço ele está equalizado. Então, todo mundo comprando ou vendendo vai começar naquele preço do dia. Por que que existe o leilão de abertura? Todo mundo, todo dia, o mercado ele fecha, né, no ajuste. O ajuste do dia para o dólar, ele fecha 3,50, começa a se formar o ajuste, 4 horas ele se fecha, né, é definido qual é o ajuste do dia. Então, é essa cotação em que quem está comprado ou quem está vendido vai ter a operação equalizada para abrir no dia seguinte. Só que tem, por exemplo, se eu vou dormir com um contrato, né, de dólar ou de índice, eu quero levar esse contrato mais para frente. Só que a bolsa ela me fala, ó, hoje você finalizou o dia com lucro ou com prejuízo, né? Ela fala, informa isso. Por isso que tem um ajuste. Por isso que esse horário também, a gente até ensinou isso em outra aula, né, que esse horário entre 3h50 e 4 horas é o horário da formação do ajuste, que perdendo esse ajuste a gente pode fazer uma operação. Porque perdeu o ajuste, cara, praticamente acaba praticamente a liquidez do mercado. Tá? Por que que acaba a liquidez? Porque quem está interessado em levar um contrato do dia para o outro, ele só precisa brigar até o ajuste. Então, pensa assim, ah, eu, Alan, pessoa física, decido que eu vou dormir posicionado. Aí eu vou colocar uma ordem minha às 5h59, no melhor preço que o mercado fechar, porque eu quero, pensando que ele pode abrir no outro dia com um gap de alta e eu pegar esses pontos aí. Isso não funciona, porque eu vou ser equalizado, na verdade, no ajuste. Então, se eu vou fazer uma posição de dormir posicionado, eu posso fazer essa posição ali até o horário de 4h50, né? Então, 4h50 eu já posso colocar minha ordem, deixa ela correr, tendo lucro ou tendo prejuízo. Você pode deixar ela correr. Por quê? Porque você não vai ser finalizado o dia no preço vigente, você vai ser finalizado o dia no ajuste, no dia seguinte. Então, como a gente tem um ajuste que ele define qual foi o preço que o cara foi equalizado, no outro dia, quando o mercado abre, ele abre com um gap,
A gente já falou sobre gap aí, que ele é um buraco de negociação. E esse buraco, se eu vendi e ele abriu com gap de alta, quer dizer que eu estou tomando um prejuízo. Se eu vendi a 4,50 e ele abriu a 4,80, que eu estou tomando ali prejuízo. Então, começa o pessoal a arbitrar o preço para achar o melhor preço, para sim equalizar, para ficar mais próximo do ajuste. Então, o leilão, o que que ele tende a buscar? Ele tende a buscar o ajuste, né, abrir próximo, pelo menos, ou em algum momento a gente fala, pô, o mercado está indo buscar o ajuste, porque é isso. Os Boa grandes tarde, mano. players, oh, boa tarde. Os grandes players, eles estão buscando tirar esse spread de compra e de venda do dia para que ele consiga ficar equalizado, porque no dólar, o dólar ele é usado principalmente para defesa. É uma moeda ali onde a galera está fazendo um hedge, por alguma taxa de juros ou por alguma coisa. E por esse motivo, o interesse do cara, do hedge, de verdade, o interesse do hedge não é lucrar com o dólar. O interesse dele é se proteger através do dólar. Então, o que que ele faz? Quando o mercado abre com um gap muito alto, por exemplo, de alta ou de baixa, eles começam a fazer a negociação do preço, colocar o preço no lote justo. Eu vou mostrar como é que se forma esse preço justo agora. Primeiramente aqui, ele vai pegar o maior preço negociado, a média do maior preço negociado da direita, né? Então ele vai pegar aqui com 600, né? Que a gente tem aqui 100 lotes, por exemplo, com a média de maior lote negociado do lado da compra. Então a gente tem os 700. Entre os 600 e os 700, o algoritmo da bolsa ele faz um cálculo, né? Ele faz um cálculo e equaliza falando, cara, o médio entre esses dois caras aqui vai ser nos 5.610. O cálculo exato, não dá para saber, tá? Eu não sei o cálculo exato. Sei que ele pega a maior negociação de um lado versus a maior negociação do outro lado. Então, aí ele faz um médio e ele acha o preço justo onde vai ser a abertura. Aí você fala, pô, mas aqui só tem 100 e aqui tem 120, por que que tem 400? Porque ele pega e ele vai somando, vê, ó, vamos até onde que ele achou desse lado aqui 400, né? Então, 15, 10, 20, 35, 155, 200. Então, ele vai buscar até onde tem 200 lotes aqui embaixo. Então, até onde tem 420 lotes aqui é o spread do lado comprador. E onde tem 400 é o spread vendedor, que deve bater bem aqui próximo desse 60. Tá? Então, ele pega a média de lote de um lado e do outro e chega no preço justo, que é o 610. Só que aí o que que é interessante você saber do leilão de abertura? Ele é o único momento do dia que você tem a exata certeza de onde o preço está. Então, e esse é o grande legal, esse é o grande diferencial do leilão de abertura. Porque você sabe que o preço está no 610. Se ele está no 610, o mercado abre aqui agora. Um exemplo. O mercado abre aqui agora. Eu tenho 400 lotes na compra, e eu tenho 420 lotes na compra e 400 lotes na venda. Quando a bolsa abrir, esses lotes vão ser equalizados. Então, eu pego 420 menos 400, eu fico com 20 lotes de saldo. Se o saldo for comprador, o mercado deve correr para cima para buscar os outros 40 lotes. Se o saldo for vendedor, se eu tiver menos 40 lotes nessa equalização, eu sei que o mercado ele tende a ir para baixo para equalizar. Mas, cara, isso é muito rápido, é um tiro literalmente muito rápido, que ele acontece às 4 ou às 9:59 segundos. Então, quando você for operar o leilão de abertura, você tem que esperar o mercado correr até esse horário. Inclusive, às vezes no último segundo, algum player investe, troca a ordem. E quando ele troca a ordem dele ou aumenta, né? Porque você não pode tirar a sua ordem do leilão de abertura. Tá? Um ponto importante, você não pode tirar.
Se você colocou no preço no 610 e você está participando do leilão de abertura, você não pode tirar. Se seu preço for um desses preços que está formando 420, você não pode tirar. Mas aí tu fala assim, pô, Alan, mas eu fiz a compra aqui e no último segundo o cara colocou mais 200 lotes desse lado. Ou seja, eu sei que o mercado vai cair. Cara, coloca uma venda na ponta contrária. Quando o mercado abrir, sua compra e sua venda vão ser equalizadas juntas e você vai sair no 0-0. Só que isso é rápido, né? Questão de segundo. Você viu, aconteceu, você já clica. Então, o primeiro ponto que você tem é isso. Não tem como você sair, tá? Não tem como você alterar a sua ordem ou cancelar se você estiver participando dentro do leilão. A gente, como pessoa física, a gente não consegue manipular o leilão. Igual, por exemplo, eu falei, com um grande player, né? Quando o mercado acha o preço justo, você tem uma quantidade de lotes na compra e uma quantidade na venda. Só que o que, que os caras fazem? Na hora que dá perto da abertura, dá, cara, faltando literalmente meio milésimo de segundo, o cara ele aumenta a ordem dele aqui. Nesse meio milésimo de segundo, acontece um desbalanceamento, entra muita ordem aqui e o preço justo, ele volta de novo para o leilão. Que aí é onde a gente vai entrar nas regras de negociação. Então, qual é o primeiro critério para a formação do leilão de abertura? O preço atribuído ao leilão será aquele ao qual a maior quantidade de ações ou contratos foram negociados. Né? Então, como a gente falou aqui, ele vai pegar qual é a faixa de preço que tem mais contratos negociados e vai fazer o médio do mercado, com os algoritmos do mercado, e vai chegar no preço justo. Segundo critério, havendo empate no primeiro critério, seleciona-se os preços que geraram o menor desequilíbrio na compra e o menor desequilíbrio na venda, no intervalo entre eles, tornando-se o preço teórico o mais próximo do último preço negociado. O preço teórico que a gente fala, tá, é o preço onde que o mercado vai abrir. Tá? Então, o preço teórico é isso, é o preço onde o mercado vai abrir. Por que, que ele é teórico? Porque ele está em formação ainda. Né? É, o preço teórico mais próximo do último negócio. Ou, na ausência desse, o mais próximo do preço de ajuste. Então, vamos lá. Se eu vou operar aqui, vamos interpretar, né? Eu tá dizendo aqui que às vezes isso aqui é o próprio manual da bolsa que fala, tá? Eu trouxe aqui do próprio manual da bolsa. Então, havendo o critério de empate, o que, que é o critério de empate? Se a maior venda tiver no 600 e a maior compra também tiver no 600, né? Que o 600 está bem aqui embaixo, se aqui fosse 100 e aqui fosse 100, tivesse igual, então ele não conseguiria fazer um médio, né? Porque o mercado está no mesmo preço e ele entende que ele tem que ir para um segundo critério da bolsa, né? Ah, então vamos lá. Seleciona-se os preços que geraram o menor desequilíbrio na compra e o menor desequilíbrio na venda. Então, caso não tenha o 100 aqui, ele vai pegar o menor desequilíbrio. Então, cara, ele vai pegar o spread ali, o exemplo, entre 593 e 5750, porque aí ele deixa de pegar o mais alto para pegar o mais baixo para fazer esse cálculo aí do médio do dia. Se não tiver interesse nesse preço no menor, ele vai tentar então abrir meio ponto próximo do ajuste do dia anterior. Então, quando você vê aí que o mercado às vezes abriu no ajuste, abriu no 0-0, foi porque não teve interesse de compra e a gente consegue até perceber que nesse ponto é quando o mercado ele tende a dar uma continuidade no movimento. Então, se ele está meio lateral, ele continua bem lateral por algumas horas, porque ele traz a ideia de que não tem interesse no mercado. Né? Então, a gente não tinha maior comprador com o maior vendedor e a gente não tinha um menor vendedor que tivesse o preço justo para a bolsa. E isso, ele vai ali perto do preço de fechamento do ajuste e coloca uma cotação de meio ponto. Né? Ele pega o ajuste, fala meio ponto para cima do ajuste dá tanto, meio ponto para baixo do ajuste dá tanto. Somo esses dois, eu tiro o médio deles e eu tenho onde o preço vai abrir. Esse é o segundo critério. Terceiro critério, havendo empate nos dois últimos critérios acima, ou seja, né, tendo um empate, um ajuste,
O preço, o mercado está precificando em cima do ajuste, então não dá para você fazer isso aqui. A gente não tem um preço menor e um maior, e a gente não tem um desbalanceamento, né? Vamos lá, vendo os critérios acima, atribui seu leilão com preço igual ou entre os preços geradores do segundo critério, mais próximo do último negócio, ou na ausência deles, o mais próximo do ajuste, ou preço de fechamento no caso da Bovespa, com arredondamento de um tick. Então, galera, não atribuem todos esses critérios, ele vai abrir perto do ajuste e acabou. É literalmente esse é o resultado, tá? Então, ele vai abrir a meio ponto do ajuste, ele pega meio ponto acima, meio ponto abaixo e ele vai abrir ali. Tá? Aí, como é que funciona a prioridade para o fechamento dos negócios aqui, né? No momento da abertura do leilão, o sistema eletrônico de negociação adotará as seguintes prioridades para oferta. Né? Ofertas limitadas por ordem de preço. Quem paga mais compra primeiro e quem vende por menos vende primeiro. Então, aí a gente tem a arbitragem, né? Quem está pagando mais caro, que está ali em cima, vou voltar aqui. Quem está pagando mais caro vai ser equalizado, né? O mercado está nos 700. O preço teórico está abrindo nos 610. Então, essa galera toda que está... Opa, deixa eu voltar aqui até desenhar aqui para vocês. Essa galera toda que está aqui, dos 610 dessa zona de preço até aqui, toda essa galera está participando do leilão. Então, se o preço abrir no 610, toda essa galera, independente do nível de preço que ela está, se é 610, 614, 608, eles vão ser equalizados, eles vão ter sua ordem integralmente, tá? Integralmente consumida na hora que o leilão abrir. Aqui, ó, se eu pego 610 até lá, deve ser onde que tá dando os 420 lotes. Se eu pego aqui até os 610, eu tenho até aqui. Então, essa partezinha menor aqui. Então, esse é os 400 lotes e esse aqui são os 610 lotes. Da ponta contrária. Então, quem vai ser executado? Quem tiver pagando o maior preço acima dos 610... vai ser executado. E quem estiver pagando o menor preço dos 610, também vai ser executado. Então, automaticamente, essa galera aqui, eles vão participar do leilão de abertura. Aí, um segundo critério é sequência cronológica, né? Se eu coloquei minha ordem primeiro, ela vai ser executada primeiro. Se eu coloquei minha ordem a 9,59 e 59 milésimos de segundo, e o cara colocou a 9,59, na verdade, 9 horas e 1 segundo. Se ele colocou 1 segundo depois da minha, a minha ordem vem primeiro na fila, né? Que a gente fala a fila do mercado, né? Então... esse cara aqui com certeza colocou a ordem primeiro do que esse, que colocou primeiro do que esse, que colocou primeiro do que esse. Então ele segue essa ordem cronológica para execução. Ofertas ao preço de abertura têm prioridade no caso de Bovespa. O que ele quer dizer com isso? Aqui, tá? Se o mercado abrir e eu entrar a mercado na hora que ele abrir, pode ser que o meu lote não entre nessa briga, porque é tão rápido que ele vai pular minha ordem não consegue chegar até a bolsa. Então, no caso de Bovespa, né, de Bovespa ele tem prioridade, se você colocar no preço de abertura, você vai ser executado. No futuro, no mercado futuro, pode ser que você não seja executado no preço de entrada. Então, o ideal, quando você for fazer uma entrada aqui, é se o mercado está a 610 e você quer participar do leilão de abertura, então você coloca o seu lote aqui, ó, 611, 612. Você coloca um pontinho acima. Independente se ele está um ponto acima ou um ponto abaixo, você está garantindo que sua ordem vai ser executada. Tá? Porque toda essa galera está fazendo parte do preço teórico de abertura. Então, esses lotes vão ser totalmente equalizados, né? E sobrando um saldo em alguma das pontas, o mercado tende a correr. Então,
Então, aí é o que eu falei com vocês, né? Prioridade de execução. Oferta de compra com preço maior que o preço teórico e ofertas de venda com menor preço teórico serão integralmente atendidas. Então, a oferta que está a 610,5 e a oferta que está a 609,5 serão executadas integralmente, tá? Na compra ou na venda, porque elas estão fazendo parte do preço teórico. Oferta com preços iguais ao preço teórico serão atendidas integralmente, parcialmente, ou não serão atendidas de acordo com a situação do leilão. Então, se por conta lá do tempo a bolsa entender que deu 9 horas, você entrou 9 horas e 1 milésimo de segundo depois dessas 9 horas, sua ordem pode não ser executada. Então, você fica pendurado lá e o mercado não vem te consumir, a não ser que ele vá e volte. Tá? Mas aí você não entra no exato leilão. Aí, possibilidade de cancelar uma oferta durante o leilão. Desde que no momento da solicitação de cancelamento, a oferta não esteja participando do preço teórico, né? Foi o que eu falei com vocês. Se vocês estiverem nesse spread aqui de cima, aqui, se sua ordem estiver aqui em cima, em algum lugar, em alguma zona de preço, você... Então, aqui você não pode cancelar. Se sua ordem não estiver participando do preço teórico, se ela estiver aqui embaixo, né, do 603, se sua ordem estiver no 603, aí você pode cancelar ela durante o leilão de abertura. Só não pode se ela estiver participando do preço teórico. Então, fiquem atentos aí. Colocou a ordem, entra ou sai, né, do mercado, caso veja aí que o mercado não foi ao favor na abertura. Mas isso aqui é coisa que necessita de muito treinamento, tá, pessoal? Pega vários replays. O bom do replay é que ele abre alguns segundos antes da abertura. Então, vocês vão pegar esse timing aí, porque é muito rápido essa... Você já operou em abertura, já, Alan? Cara, eu faço direto. O problema, igual, por exemplo, ó, esses 3 dias eu não operei abertura. Não operei porque não teve desbalanceamento no mercado. Então, o mercado ele abriu com a diferença de 20 pontos, igual estava ali no exemplo, né, que eu coloquei aqui. Ah, uma diferençazinha de 20 pontos, tá? De 20 lotes. Cara, 20 lotes para o mercado não é nada. E aí você precisa olhar a profundidade aqui, né? Ó, tem 60 aqui, esse aqui vai se equalizar, os 20 vai se equalizar para os 60 e o mercado fica no 0 a 0. Aí que eu falei, desde que a oferta não esteja participando do leilão de abertura, você pode cancelar e modificar também, desde que não esteja participando do preço teórico, tá? Você não... Você pode cancelar a sua oferta aí, tá? Você desistir. Aí a gente tem aqui a prorrogação do leilão de abertura, que acontece, né? Que o que é que eu falo assim? Quando tem um desbalanceamento muito grande no preço teórico... Esse dia, inclusive, que eu tirei o print, foi o dia que aconteceu isso. O mercado estava 200 com 400. Estava 400 vendido com 200 comprados. Na hora que o leilão abriu... Não, estava 100 com 100. 100 com 100, 100 com 100, 100 com 100. Na hora que deu 9,59, 59 segundos, entrou um player e colocou uma ordem muito grande para entrar no leilão. Porque você pode entrar no leilão, né, no preço teórico. Se você estiver ali em cima, vamos lá, você pode entrar aqui no leilão a qualquer segundo, né? Você pode ficar, ser um desses grandes players aqui, até o 10. Você pode ser um desses grandes players aqui até o mercado abrir. Então, o que, que aconteceu? O maior preço, ele nem estava no 610, ele estava lá no 600 e pouquinho nesse dia. Então, a gente tinha aqui, ó, 120 desse lado com 100 desse lado. Só que antes de ter esse 120, o mercado estava, tipo, por exemplo, 100 com 25, um exemplo. Né? 100 com 60. Então, o preço teórico, nesse momento aqui, ele estava lá embaixo. Aí, o que, que esse cara fez? Ele foi e jogou a ordem dele lá para cima. Jogou a ordem dele lá para cima. Tá? Não considerem que eu só estou dizendo a ação. Não que foi esse cara da XP que fica tanto.
Mas esse cara jogou a ordem dele lá em cima, e quando a ordem dele entrou, o preço de maior negociação já não era mais os 600 com... O preço teórico deixou de ser os 600. Deixou de ser... O preço deixou de ser 600 com, na hora, né? Por exemplo, estava com 60 e o preço teórico foi feito em cima dos 700 com 600. Então, quando há uma troca, né? O preço teórico, o maior preço negociado era esse aqui, lá embaixo, 60. 60 com 600. Acabou que entrou muita ordem aqui. Na hora do leilão. Às vezes porque o cara queria entrar e sair comprando de uma vez, só que ele comprou e... Uma particularidade, né? Quando essa ordem entrou, pode ser que esse cara queira, na hora que entrar, já levar o mercado para cima, para ele diminuir o médio dele, né? Para ele fazer a proteção dele. Só que na hora que ele colocou, a ordem dele entrou no leilão de abertura e entrou dentro do justo preço teórico. Então o mercado para mais alguns segundos. E aí, nesses segundos, a bolsa não informa para você se vai ser mais 5 segundos, se vai ser mais 1 minuto, se vai ser mais 2. É aleatório, é randômico essa entrada. Por que é randômico? Porque há um tempo atrás não era. Então, o que o cara fazia? Quando dava 9 horas, você sabe que você vai ser executado. Você sabe que o mercado vai abrir naquele preço. Então, a galera estava entrando com muito lote grande e manipulando o mercado, porque o algoritmo da bolsa permitia fazer isso. Então, eu entro com 400 com 400, eu coloco 1.000 aqui, na hora que o mercado abrir, ele vai me levar lá para cima, na compra. Então, por conta disso, aí a bolsa falou, cara, então agora o mercado ele abre a partir das 9 horas. Pode ser 9.01, pode ser 9.59, independente. Então, ele não abre exatamente 9 horas em ponto. E nesse caso aqui, como ele não abriu, deu 9 horas, esse cara colocou outra ordem, o mercado recalcula o preço teórico novamente. Esse cálculo aí, ele pode, aí depende da bolsa, tá? O tempo que ele vai executar essa ordem. Então, aí quando a gente entra aqui, igual por exemplo, aí nesse momento que eu estou operando, eu vi que a compra, um exemplo, a compra aqui estava maior que a venda. Pô, entrei comprado, aí entrou um comprador e colocou muito mais lotes, cara, já coloca na ponta contrária e sai. E a partir dali, você vai ser sua ordem vai ser executada e você não sabe se vai para cima ou vai para baixo. Aí você fala assim, Alan, mas e se eu estava aqui 400, esse cara desse lado colocou mais 100 lotes? Esse cara aqui colocou mais 100 lotes. Então, agora eu sei que aqui vai ter um desbalanceamento na venda. Eu ainda quero participar do leilão de abertura. Então, se você comprou um contrato aqui, por exemplo, aí você viu o desbalanceamento e falou, vou zerar. Para você não zerar, é só você colocar dois contratos aqui. Porque aí um vai zerar com um e o outro contrato vai seguir o movimento normal do mercado. Ficou claro esse aqui? Então, aqui, alteração do preço teórico, né? Se o cara colocou um lote acima de maior negociação, então, prova do leilão. Alteração da quantidade teórica, né? Se entrar mais lotes, então, alguns preços podem sair, outros podem entrar. Então, alteração de quantidades executadas. Registro de uma nova oferta que altere a quantidade atendida de uma oferta registrada anteriormente. Então, se o cara aumentar a oferta dele de um lado, eu estava só com 100, agora eu quero vender 200 no leilão. E alteração da quantidade remanescente, né? Se a galera que tiver ali em cima, o mercado ele tenta equalizar, mas se a quantidade remanescente for
maior, ele acaba alterando o preço, né? Então, se eu coloco aqui, se o preço aqui era 50 e eu coloco 120, a remanescente ela vai vir aqui por 700 e o mercado vai fazer um cálculo do preço justo. Aí, o que vem aqui? O que, que a gente procura, né? Depois que a gente entende o que é o leilão de abertura. A gente tem que fazer uma operação de desbalanceamento do leilão. Então, como eu falei no início da aula, é o único momento do dia que a gente sabe exatamente para onde que o mercado vai. Não tem falso rompimento, não existe média, não existe nada. Existe, o mercado entrou. Tem mais vendedor, tem mais comprador. Tem mais vendedor, é venda. Tem mais comprador, é compra. E como que a gente sabe se tem mais compra ou se tem mais venda? Não é olhando pelo gráfico. É olhando dentro do book de ofertas, tá? E a gente vê aqui, ó, a motivação, um volume em uma das contas, podendo gerar agressão de saldo remanescente por urgência dos participantes. Então, se eu tenho, o nosso exemplo ali estava 420 com 400, vai equalizar 400 com 400, sobra 20 lotes. Se esses 20 lotes forem dos compradores, o mercado vai buscar 20 lotes para cima para equalizar essa conta aí. Então, a entrada do leilão, quando a gente vê esse desbalanceamento, a entrada do leilão vai ser sempre acima do preço teórico. Tá? Então, você sempre vai posicionar a sua ordemzinha lá, né? 5.610, você vai, se você for na compra, você vai colocar no 5.610,5 ou 5.611. E aí você garante que você vai participar do leilão. Ou no 5.609, 5.609,5 na venda, né? A entrada vai ser sempre nesse preço e a saída não tem limite, né? Então a gente não limita o ganho, mas a gente limita o stop a 5 pontos para essa operação de abertura. Mas, cara, é muito rápido esse operacional aqui. Então, o que, que a gente tende a fazer? A gente já deixa tudo configurado e espera só com o dedinho lá posicionado para fazer a compra ou a venda. Vamos abrir o book aqui agora. Só para a gente dar uma olhada. Vamos até rodar um replay de segunda-feira. Vou puxar um replay aqui de segunda-feira. Alan, oi. Para quem opera Forex, depois das 6 horas continua o mercado? O Forex não para não. 24 para horas, não, né? 7 dias por semana. Eu acho que ele só tem um dia que ele para, só tipo no domingo que ele tem um horário que ele para pra voltar de novo. Deu vontade de pegar agora então essa subida do índice no Forex, hein? O último movimento de mercado, o bicho abriu as bandas e subiu com tudo. Isso aí, dá para pegar. Aqui se o... Só que o Forex é igual aquele outro sistema lá que você falou, né? Ele não é regulamentado, né? Cara, tem corretor, ele não tem, não é porque ele é proibido, né? Ele só não é regulamentado no Brasil. Mas você pode operar aí, tem corretoras sérias, corretoras renomadas aí, americanas, que você consegue operar, só que você tem que mandar o dinheiro lá pra fora, né? Tem corretora no Brasil que opere lá. Ó, dei um playzinho aqui. Ó, como é que tava o mercado trabalhando nesse dia aqui, ó. Então, ó, leilão de abertura nesse momento, né? 9 horas da manhã. Aqui no replay me mostra os segundos. Você vai olhar aqui, ó. Tem um desbalanceamento, né? Tem um comprador e vendedor. Ó, dei mais um clique. Vou dando devagarzinho aqui os cliques para vocês verem. Então, ó, com o que que eu tenho aqui na ponta contrária... Meu maior vendedor está no 50 e o meu maior comprador está no 613. Então, o mercado está equalizando esses
maiores volumes aqui e está gerando, dizendo que o preço de abertura vai sendo 35, que é o médio desses dois caras aí. Aqui, ó, eu já tenho a minha quantidade de lotes que eu vou entrar. Então, por exemplo, se eu tiver aqui, como está no dólar cheio, ele está 5. No mínimo, você coloca 1. E já tem a estratégiazinha configurada aqui. Acabou de ir para o 627, 9 horas e 2 segundos, né? Então, o mercado prorrogou aí das 9. Mais uma pausa aqui, que a gente pega bem na rua. Balanceamento acontecendo. Então, eu tenho mais vendedor, eu tenho praticamente o dobro de vendedor do que o dobro de comprador. Vou deixar aqui bem devagarzinho, depois a gente roda de novo da segunda-feira no tempo normal para a gente enxergar. Então, o leilão de abertura aqui já aumentou. Já foi de 9 horas para 9 horas e 29. O mercado ainda não abriu. Tem gente posicionando ordem no mercado. 185.155. O preço médio estava lá no 37, já desceu 10 pontos. Ou seja, tem alguém arbitrando aqui para melhorar o seu médio. O mercado abriu. O mercado abriu próximo aqui à zona dos 624. E correu. Não deu nem tempo para eu ver se... 0936. Deixa eu finalizar, vou puxar de novo aqui para a gente ver bem na hora. Alan? Oi. Tirar uma dúvidazinha com você aqui. Se o cara tá numa operação dessa agora, de final de mercado, quando dá 5 para 6, o mercado já entra em leilão. Se ele não cancelar a ordem antes do mercado entrar em leilão, ele fica posicionado ou o mercado joga ele para fora sozinho? Ele fica posicionado. Fica posicionado mesmo sendo pessoa física? Mesmo sendo pessoa física. Você dorme com o seu lote. Acontece que só amanhã você vai saber seu resultado. Não tem como ligar na corretora e cancelar a posição, não? Não. Eita, puxa. Fechou, não. Você dorme com seu contratinho. Cabuloso, o que muita gente coloca é na própria plataforma para falar assim, ó, não me deixe operar depois de 5:50 e pouco. Aí a própria plataforma te tira. Tá? Tem como você deixar isso configurado para você não esquecer uma ordem posicionada de um dia para o outro. Ó, leilão de abertura 9:30, o preço que abriu no 620. Tenho mais compra do que venda. Tenho mais compra do que venda. 34, tenho mais compra do que venda. Vamos posicionar uma ordem aqui, ó. A 9.420.000. Cada abriu no 620 e deu uma estilingada
Na compra foi do 20 ao 24, depois caiu, foi até o 17. Vamos voltar aqui de novo. Só porque a gente já sabe como é que vai abrir, né? Mas na hora a gente tem que vai falar, o mercado está aqui, minha ordem de compra está aqui, meu stop está 5 pontos automaticamente abaixo, o mercado abriu. Abriu e já me tirou. Não deu nem tempo de ver, né? Se foi no ganho, se foi no loss. Essa operação hoje ela teria dado o loss nesse dia. Relatório. E ela deu meio ponto de loss, ou seja, o mercado andou contra a minha posição meio ponto e ele já me estopou. Na verdade, não, ele andou 5 pontos. Favor da posição e estopou aí com R$125 porque eu estava no bola cheia. Mas o que vocês precisam ver, eu peguei um dia aleatório, não sabia se isso aqui é para cima ou para baixo. Mas a operação é essa, tá? Independente de ter dado gain ou ter dado loss aqui no simulador, o simulador é para isso, né? O que você vai ver é tem mais ponto ou tem mais venda. Quando tem o dobro, cara, quando tem o dobro, o mercado é ó, show de bola. Quando você vai operar e o desbalanceamento é de 50, 60 lotes, cara, não passa. Tá? O ideal mesmo é quando ele tem o dobro de lotes na ponta contrária, que aí o nível de assertividade da estratégia ela fica bem melhor. Então vamos lá para a configuração da estratégia. Testem muito, tá? No simulador. Isso vai sair operando na segunda, pelo amor de Deus. Isso aqui é um tiro para você fazer uma gordurinha para começar o dia. Como é que a gente monta a estratégia? A estratégia você pode montar lá pelo gráfico. Você vem aqui do lado aqui, ó, do gráfico estratégia, tá? Clica aqui no sinal de mais e vem aqui na engrenagem. Ele vai abrir esse painel de configuração para você.
abriu esse painel de configuração, você vai criar uma nova estratégia. Então, você clica aqui no botãozinho de mais, vai dar um nome para ela, abertura design. Vou deixar com dois aqui, porque eu já tenho ela configurada. Então, ela apareceu aqui, ó, abertura do dólar 2. E quais são os parâmetros que eu vou usar? A variação é em ticks, tá? Então, a cada meio ponto vai ser o que eu vou colocar aqui. O gain eu vou tirar. Eu não vou deixar o gain, então o gain que é... Você vai colocar zero só para garantir. Não deixa, enfim. Tira aqui, então não tem um limite de gain. E o loss eu quero que ele seja de 10 ticks, né? Que equivale a 5 pontos. E eu gosto de colocar aqui também sempre um stop offset, tá? De 20, que sei lá, aconteceu alguma coisa no mundo e o pulou sua ordem de loss aqui, então você tem um stop offset que é só uma garantia. Então, se der tudo errado aqui, aconteceu o mercado, igual esses dias que o mercado já abriu em leilão, né? Ele caiu mais de 3%, teve um dia que o mini abriu desse jeito. Então, esse stop aqui, caso tenha sido muito rápido, ele vai ativar de toda forma um pouco mais abaixo da sua ordem. E o segundo é aqui, ó, estratégia de stop. Você vai clicar aqui e vai colocar em nova. Tá? Isso aqui é o que você está dizendo para ele, ó, eu quero colocar meu gain automático, tá, nessa parte aqui. Meu loss vai ser de 5 pontos e meu gain, eu não quero limitar o meu gain. Só que o pulo da estratégia vem aqui na configuração do trailing stop, que a gente fala. O que é o trailing stop? Eu quero, aí o que eu vou falar para minha plataforma? Eu vou aqui, ó, coloco uma nova. Eu vou colocar aqui, ó, abertura. Underline bola. Dois. Então aqui o dólar 2, eu vou aqui nele e vou colocar auto break even. O que é o break even? Eu vou falar para ele assim, cara, quando o mercado andar um ponto a meu favor, você já me joga no 0 a 0. Então, cara, o mercado foi na tua direção, ele já vai te jogar no 0 a 0 automaticamente para você não acontecer do mercado só ir um ponto e voltar. Aonde que eu quero disparar o meu break-even? Quando o mercado andar 8 ticks. Então, começou o leilão de abertura. O mercado andou 4 pontos, ele já vai me jogar no 0 a 0. Então, ou eu ganho 4 pontos se eu sair na mão, ou se o mercado me estopar, eu vou sair no 0 a 0. Então, isso aqui é um mecanismo de defesa que você coloca. E o trailing stop, que eu quero falar para ele é, lembra que eu marquei aqui, ó, eu não quero ter um limite de gain, né? Então eu quero surfar a abertura do mercado. Se o mercado me dar uma lapada 20 pontos, eu quero pegar os 20 pontos. Então você vai colocar o seu trailing stop, né? Quando ele andar 4 pontos a favor da sua operação, você vai colocar o seu stop no 0 a 0 e ele andou 4, andou mais 1, né? Distância da última cotação. Ele andou 4, ativo o trailing stop. Se dos 4 ele andou 10 para baixo, cara, ele vai andando de 1 em 1 atrás do seu gain até o mercado voltar um ponto para trás e te estopar. Então, como a gente fala, como é muito rápido a estilingada no mercado na abertura. Cara, às vezes o mercado abre, cai 10 pontos, cai 8 pontos, 6 pontos de uma vez. Isso você não conseguiria fazer na mão. Então, se ele cair 6 pontos, você ia garantir pelo menos 5 pontos aqui. Né? 5 pontos não, você ia garantir 9 pontos, né? Porque você jogou o mercado para o 0 a 0. Do 0 a 0, ele fez mais 4 pontos. Os 4 pontos, ele andou mais 6 para baixo, você vai correr e vai pegar pelo menos mais 5. Ou seja, você faz 9 pontos na operação. Consegue chegar a pegar 9 pontos na operação. Se o mercado não voltar, ele continua correndo atrás do seu trailing stop até a hora que o mercado voltar um ponto
contrária a você. E é essa aqui a nossa configuração. A gente dispara o 8 de distância da última cotação. Então, toda vez que ele andar um ponto do preço anterior, ele vai descendo no stop. E frequência de ajuste aqui a cada um ponto que ele voltar. Se ele voltar um ponto, ele te estopa e você sai sempre no gain na operação. Aí você clica em salvar, dá ok. Dá ok aqui também, não vou clicar porque já tem um salvo. E ela vai ficar aqui do seu ladinho do dólar. Só que você vai usar ela no book de ofertas. Então, antes de entrar, vem aqui. Abertura do dólar. Vai no mínimo. Coloca lá, quer operar com o contrato. E fica esperando aí o mercado abrir para você decidir. Tem o dobro de lotes na venda? Então, eu vou vender. Tem o dobro de lotes na compra? Então, eu vou comprar. Se tiver muito próximo de uma cotação, não entra. Não vale a pena fazer. Essa semana só teve um dia, que eu achei que tinha sido até na segunda e não foi. Deve ter sido então na terça-feira que teve um desbalanceamento. Mas um dia que você enxergar que tem o dobro, cara, pode ir com tranquilidade. Né? Vai com seu contratinho lá que está começando. Bota ali e seu stop vai ser de no máximo 5 pontos. Fechou? Alguma dúvida? Tá tranquilo, tá tranquilo. Era isso a nossa aula de hoje, passa do leilão de abertura. Essa mesma eu não tenho a configuração dessa estratégia para o índice, tá? Eu não tenho porque eu opero só dólar, então eu fui atrás de ver como é que ela funciona no índice. Mas se tiver desbalanceamento, funciona da mesma forma, tá? Bacana, viu, cara? Muito massa. Dá para garantir uma gordurinha no início do dia, né? Isso, você quer para garantir a gordurinha. Tanto é que no meu gerenciamento de risco, né, se eu estou procurando fazer, né, eu entro no mercado e falo, hoje eu vou procurar 10 pontos. Se eu vou procurar 10 pontos, isso aqui não entra dentro da quantidade de pontos que eu vou buscar num dia. Isso aqui é uma operação neutra, praticamente. No gain, no loss, ela é uma operação neutra. Show. Massa, cara. Show de bola. É isso aí. Valeu, Alan. Boa noite, meu querido. Vou subir aqui, esperar configurar a aula e eu vou subir lá pro pessoal. Obrigado. Vocês vão estar no co-work amanhã? Cara, amanhã a gente vê, mas a gente nem opera. A gente vê mais coisa administrativa aqui. No espaço. Ah, só pro administrativo. Se quiser vir bater um papo, a gente vai estar aqui. Então vai, só não opera na sexta. Nenhuma sexta-feira vocês operam? Não, nenhuma sexta-feira. A gente tem... Cara, não vou falar que nenhuma, que tem dia ou outro que aí você tá de teimoso aqui, você dá uma olhada no gráfico. Você acaba operando sim. Mas não é o dia que a gente dedica fielmente a operar. Tem dia que tem alguma outra coisa para resolver, a gente vai resolver outras coisas. Não, tá certo então. Valeu, Alanzão. Valeu, cara. Até mais, cara. Boa noite.